Uma cena inusitada chamou a atenção no Vaticano neste domingo. Os protestos de agricultores que se espalharam pela Europa finalmente chegaram à cidade-estado. Uma vaca dividia espaço com fiéis e peregrinos na Praça de São Pedro. Na Itália, os agricultores têm organizado pequenos protestos desde o início de janeiro, da Sicília a Turim, queixando-se da queda dos rendimentos e do aumento dos custos envolvidos no trabalho. Segundo a mídia oficial do Vaticano, ao final do Ângelus, o pontífice rezou pela paz no Sudão, Moçambique, Ucrânia e Palestina. Já se passaram 10 meses desde a eclosão do conflito armado no Sudão, que causou uma situação humanitária muito grave. Apelo novamente às partes beligerantes para que parem com esta guerra, que faz tanto mal ao povo e ao futuro do país. Ao falar sobre os conflitos armados pelo mundo, Francisco voltou a repetir uma frase que vem falando há tempos: a guerra é sempre uma derrota. Aos fiéis presentes, o Papa pediu que rezem pelas populações extenuadas pelas guerras.